3 auditórios lotados no Centro de Convenções para acompanhar o primeiro Fórum Permanente do semestre. O tema do evento de 8 de agosto, realizado pela Pró-Reitoria de Extensão e Cultura, foi suicídio. A organização ficou sob responsabilidade do Núcleo de Estudos em População da Unicamp, em parceria com o Centro Brasileiro de Análises e Planejamento, o SEBRAP. Os debates abrangeram aspectos médicos, sociais, psicológicos e populacionais. Nós concebemos, né, a problemática do suicídio como uma problemática de fronteira. O que quer dizer isso? Ela não pode ser compreendida de maneira simplificada. E para isso nós precisamos da interdisciplinariedade. Nós precisamos da psicanálise, nós precisamos da demografia, nós precisamos da saúde pública, nós precisamos da educação, nós precisamos da comunidade como um todo, né? Então, porque a complexidade do fenômeno exige, né, vários formatos de pensamento, exige várias especialidades, né? Então, se de um lado é algo que afeta o que a gente chama na psicanálise um a um, ou seja, cada sujeito em sua singularidade, né, nós também precisamos entender o assunto em suas condições macro, né? Quais são as questões que afetam, né, as condições de vida hoje, de vida contemporânea? Como é que a nossa civilização contemporânea, para onde, né, as formas de organização social, política e econômica que nós vivemos hoje no mundo nos empurra, né? E o que que nós podemos sair para oferecer resistência a isso? Quer dizer, na verdade, o que a gente percebe é que há sujeitos que não conseguem transformar ou colocar em palavras, né, o seu sofrimento, a sua angústia, não estão sendo ouvidos, não estão podendo falar, não estão ouvidos, e essa angústia ela se transforma numa ação, né, que é o imponderável, a impossibilidade de continuar vivendo, né? É um assunto sempre tabu, complicado, difícil de falar, mas que a gente precisa debater e ouvir, entender. E acho que as pessoas têm curiosidade, cada vez mais também as pessoas que lidam com adolescentes, que é um caso específico. Então, hoje temos a internet, temos outros fatores bem complicados e preocupantes. E um assunto que merece a atenção do país, aqui o NEPO em particular, né, que está realmente empenhado em tocar esse assunto, fazer pesquisas. Eu acho que é a Unicamp, mais uma vez, dando um passo importante para discutir um assunto bem importante para a sociedade. No mundo, a cada ano 800 mil pessoas tiram a própria vida. O suicídio acontece majoritariamente entre homens, com exceção da China. Segundo dados do Ministério da Saúde, o suicídio aumentou 73% entre 2000 e 2016, a maioria entre jovens e idosos. A partir daí, a taxa tem se mantido estável, mas nós estamos falando da quarta maior causa de morte no Brasil e a segunda maior causa de morte no mundo. A questão é mental, de saúde pública e social. A tecnologia e o mundo virtual estiveram na pauta, especialmente quanto aos jovens e seus relacionamentos interpessoais e doenças como a depressão. A gente vem acompanhando os números do município, os números do Brasil, que vem aumentando as tentativas de suicídio nessa faixa etária de 10 a 19 anos. Então é um fenômeno que nos preocupa muito, enquanto pessoas que atuam na área e também como medidas de saúde pública, né, de tentar propiciar alguns fluxos, algumas formas de lidar com essa situação, de que a gente possa conseguir diminuir então os óbitos por essa mortalidade. Hoje em dia a gente percebe que nessa faixa etária precisa ser interdisciplinar, então não é um problema que só a saúde vai se envolver, a gente precisa envolver a educação, assistência social, as famílias, uma discussão um pouco mais da sociedade do que a gente vem produzindo, né, nas nossas formas de se relacionar com os outros. Precisa entender um pouco melhor da questão da internet, das mídias sociais. Para essa faixa etária a gente tem o fenômeno da imitação. Então, como a gente comunica isso? É importante a gente falar sobre suicídio, sobre tentativa de suicídio, mas a forma de se colocar isso na mídia é muito importante nessa faixa etária. Enquanto em adultos ficou uma média de 6,6 para cada 10 mil habitantes o número de notificações de tentativa de suicídio, nessa faixa etária ficou em 11,6. Então tem uma diferença gritante para a gente que precisa ser uma intervenção específica. Dentro das universidades, tentativas ou conclusão de atos suicidas são crescentes. Mas falar possíveis causas, sejam elas individuais ou sociais, ainda é um tabu. Tem aparecido bastante, né, nos últimos tempos, e acho que os indicadores que têm sido revelados globalmente e também nacionalmente são de que tem aumentado, né?
e tem sido revelado a ocorrência disso nas universidades. Inclusive lá na Universidade de Brasília, esse ano teve uma ocorrência na instituição. E eu acho que quando isso acontece na instituição, provoca toda uma oportunidade da gente poder discutir isso mais abertamente, né? Existe todo um mito de que a gente não deve falar muito sobre o suicídio, mas eu acho que cada vez a gente tem tido mais consciência da importância da gente falar sim sobre o suicídio. E acho que o grande diferencial e o cuidado que a gente tem que ter é como falar sobre isso, né? Eu acho que a gente tem que falar sobre o suicídio de uma forma que a gente não leve desesperança, né? Ou uma sensação de impotência diante do que está acontecendo, né? Agora, eu acho que é importante a gente tentar entender quais são as determinações para que o suicídio esteja ocorrendo com maior frequência, né? Porque é importante a gente pensar preventivamente, pensar o suicídio como uma problemática social e não apenas como efeito de um sofrimento das pessoas individualmente, né? Isso significa a gente reconhecer quais as questões sociais e também no caso das universidades, né? Quais as questões institucionais que podem estar relacionadas a esse sofrimento excessivo das pessoas, né? Então, por exemplo, no caso das universidades, o sofrimento, né, ele pode ser expresso pelos indivíduos, mas as determinações desse sofrimento podem estar relacionadas a violências institucionais, né? Então, como é que a gente previne o suicídio? Intervindo sobre essas violências, né? Então, essas violências, elas estão relacionadas às relações que se estabelecem entre as pessoas, para além dos sujeitos individualmente. Então, a gente está falando do quê? A gente está falando sobre assédios que atravessam as relações de ensino-aprendizagem, né? A gente está falando de abuso de poder nas relações hierarquizadas nas instituições, né? Uma pluralidade econômica, de regionalidade, de orientação sexual, étnico-racial, diversidade religiosa, né? E a gente sabe que existem uma série de preconceitos na sociedade, e se não houver uma mediação institucional para que essa convivência seja uma convivência respeitosa, livre de discriminação, a universidade ela também pode ser um espaço em que sofrimentos e violências sejam desencadeados, né? O quanto a violência doméstica é um fator de risco para comportamentos suicidas também compôs o debate. Em geral, as mulheres que sofrem violência por parceiro íntimo na vida adulta já sofreram na sua infância por seus pais, tende a haver uma repetição da violência ou então suas mães foram vítimas de violência pelo seu pai. Isso é muito frequente. E o que a gente vê é que essas mulheres acabaram passando por situações de um desligamento muito grande da família de origem, quer seja por fugirem de casa para evitar riscos à sua vida por conta da violência, ou por uma questão social, tiveram que sair. Por exemplo, um dos casos que eu vou trabalhar hoje aqui é de uma jovem que teve que mudar diversas vezes da sua comunidade por conta do tráfico, do risco que aquilo estava representando para a sua família. E à medida que a mulher vai vivendo isso inúmeras vezes, inúmeras rupturas e desligamentos da sua comunidade, ela vai ficando muito mais vulnerável à violência. Quando ela entra num relacionamento em que o homem precisa reassegurar sua autoridade por meio da violência, quer seja porque ele acha que a mulher precisa ser obediente a ele, não pode frequentar profissionais de saúde, essas mulheres ficam muito mais suscetíveis a ter problemas de saúde mental e virem a cometer o suicídio. São mulheres que, em geral, têm uma condição de inserção social muito precária e uma alta vulnerabilidade a diversos agravos à sua saúde. Quanto mais a sociedade permite que isso seja visto, seja tomado como um problema social, não como um problema individual, isso ajuda muito. Referência brasileira em prevenção ao suicídio, o Centro de Valorização da Vida existe há mais de 50 anos e atua por meio de diversos canais de comunicação. São 24 horas de atendimento emocional por meio de 2.400 voluntários em todo o território brasileiro. Elaine Macedo é uma delas
e dá diversas dicas para quem quer ajudar na causa. A gente precisa de mais pessoas disponíveis a ouvir com compaixão, com uma escuta genuína, que se disponibilize a compreender as pessoas com elas, né? A gente fala muito no CV do compreender com a pessoa e respeitar a sua dor, compreender o que está se passando com ela e de que forma ela se sente mais confiante, aceitar esse processo que ela está vivendo para que a gente possa melhor acolher e, quem sabe, ela se escutando, reencontrando um respiro, que a gente fala, ela possa redimensionar seus problemas, suas dores, porque o suicídio, ele é também um ato de comunicação, ele é um pedido de socorro. Muitas vezes o que a pessoa está buscando não é matar a si, mas matar a dor que está matando ela. Utilizar mais de uma linguagem inclusiva e não de uma linguagem exclusiva. Então, por exemplo, palavras como combate, contra, não, afasta, porque a pessoa que está vivenciando o problema é mais um meio de exclusão. Então, ao invés de a gente falar todos contra o suicídio, diga não ao suicídio, vamos combater o suicídio, vamos falar de prevenção do suicídio. E o que é falar de prevenção do suicídio? É esclarecer o processo, é esclarecer que o suicídio não é uma coisa que nasce de fora para dentro, é uma coisa que nasce de dentro para fora e que o ambiente no entorno pode contribuir se ele é nocivo. Então, como é que a gente pode ter uma linguagem mais preventiva? Resultados do fórum são o fortalecimento de ações de prevenção articuladas e o planejamento de mais encontros. Nós temos pensado em políticas de promoção de saúde por meio do Comitê Nacional de Prevenção do Suicídio, mas nós também já temos atuação por meio dos CAPS, o Centro de Apoio e Assistência Psicossocial, que existe em todo o país. Hoje são mais de 2 mil CAPS em todo o país. E ele é um local onde a população que precisa de ajuda pode procurar, que terá atendimento. Existe um certo receio da população de falar sobre o tema e também existe um certo cuidado da melhor maneira de abordá-lo. Então, existe preconceito, existe alguns tabus que envolvem o tema e é por isso que esse fórum é tão importante, que é para trazer esse debate para dentro da comunidade acadêmica e também para dentro do serviço de saúde, para nós entendermos qual é a melhor forma, qual é a forma mais apropriada da gente falar sobre o tema para justamente levar essa prevenção. Tem escolas públicas que já estão pedindo que a gente vá olhar, que a gente vá conversar, que a gente vá ver o que está acontecendo. Tem escolas com altos processos de automutilação, por exemplo, de adolescentes, então querem um pouco. A gente já tem convites para repetir um seminário similar ou enfim, que converse com esse no ano que vem, mas focalizado talvez em população idosa. Tem várias pesquisas que também já estão se armando como possibilidades de estudo das famílias dos enlutados, estudo da morte, mas a partir da experiência dos enlutados, né? E, sobretudo, a gente está abrindo um processo de diálogo com uma universidade importante da China, né? Então, nós vamos produzir nesse processo tão importante de internacionalização da Unicamp. A gente está a caminho, né, de estabelecer essa interlocução, essa parceria, que eu acho que vai ser muito promissora.